車じゃ、サンパウロ、サンパウロの国際空港にいます。朝まだ7時ちょっと回ったぐらいです。ダラスから出てですね、アメリカダラスフォートウォースから9時間ぐらいですかね、オーバーナイトフライトで着きました。いる車結構オペルとか目立ちますね。タクシーがミニバンみたいなのがありますが、オペルとかワーゲンが目立ちます。さあ初のブラジル、どんなになるでしょうか。行ってみましょう。サンパウロ、ブラジル。Fonseca Rodrigues, Pedro de Moraes. Você vai fazer um melhor negócio da Catruz no esconde senhor. Fique agora com o Felipe Bueno, volta em instantes. 7:59. Durante o mês de julho, a Rádio Sul América Trânsito apresenta uma série de reportagens especiais dos melhores destinos para esse esperado na região da Aricanduva, sentido BC. As estradas que cortam de momento a capital, recuperado um dia completo de cultura, turismo, lazer, para você aproveitar as férias. Os melhores destinos para este inverno, todos os dias, na Rádio Sul América Trânsito.